E aí, bem-vindos de volta. Hoje, como vocês estão vendo, estamos num ambiente diferente, porque também vai ser um vídeo um tanto quanto diferente. Enviaram aqui este frisbee, que é o frisbee que está no livro do Guinness por ser o objeto lançado a maior distância do mundo, 1.333 pés de distância. Tá aqui, ó, em metros, 406 metros de distância. E não é apenas o frisbee a ser lançado a uma distância maior e ter o recorde mundial, é o objeto sem propulsor lançado a uma distância maior do mundo. Não existe nenhum objeto sem propulsão que já foi lançado a uma distância maior do que esse frisbee. E me enviaram alguns. Viemos aqui esse espaço enorme para poder testar, ver como é que ele funciona. E depois que eu testar ele, para dar uma certa emoção para esse vídeo, né, eu decidi fazer uma brincadeira. Eu saquei aqui uma grana. Eu vou chegar para grupos de pessoas desconhecidas e vou oferecer para eles se eles querem participar de uma brincadeira onde eu vou basicamente lançar o frisbee. As pessoas vão poder ficar posicionadas ali e se alguém conseguir pegar no ar, vai ganhar uma grana. Vamos lá, primeiro testar. Se você nunca viu um frisbee, não sabe qual que é o funcionamento dele, geralmente os frisbees padrão, podemos dizer assim, os que eu já joguei na minha infância, são discos de plástico, só que eles não são vazados no meio, né? Ele é um discão de plástico, ele tem tipo uma curvinha aqui. Coloca uma foto aí, editor. Esse aqui a gente pode ver que ele é vazado, né? Ele é mais leve, provavelmente pra dar uma maior aerodinâmica, né? Ele cortar mais o ar do que se fosse uma bola borda larga aqui. E bom, diferente do boomerang que você joga e ele volta, a brincadeira do frisbee, você joga, ele não volta, ele vai longe. E a brincadeira ideal é ter uma outra pessoa para pegar no ar e ficar jogando um pro outro. Mas hoje nós vamos testar aqui. Primeiro eu vou dar uns arremessos sozinhos pra gente ver mais ou menos a distância que ele voa e depois vamos fazer essa brincadeira. E se você tiver interesse em adquirir esse frisbee, eu vou colocar aqui no primeiro link da descrição a única loja que importa esses frisbees pro Brasil e tem um preço bem acessível, custa menos de 50 pila. E dá uma brincadeira bem bacana. Sem mais delongas, vamos lá. Ó, vou começar com um arremesso bem fraquinho, só pra sentir. E voa bem, hein? Vou jogar um pouquinho mais forte. Olha! Vou encarnar. Olha! Olha, ele pega o vento. Sei lá, ele deve pegar alguma corrente de vento. Ele dá tipo um pulinho assim no ar. Vamos buscar aqueles ali. Esse último foi bom, hein? Isso aqui deve ser legal pra brincar na praia. Fica cada um de um lado, arremessando pro outro. E vai longe, hein? Nem tô colocando a força máxima. Vou fazer mais uns testes aqui antes da gente procurar uns participantes aleatórios aqui no parque. É, já caiu bem mais rápido. Nossa, o vento tá ajudando também, hein? Ali. Bom, então agora chegou o momento. Tenho aqui 500 pila. E que eu pensei? Eu vou dar 10 lançamentos. Cada um, se alguém conseguir pegar, ganha 50 reais. Quero voltar para casa com esses 500 aqui. Eu vou dar meu melhor para que ninguém pegue. Mas vamos lá, primeiro precisamos achar os participantes, né? Já vou ficar com a grana na mão, que na galera vê a grana. Às vezes fica meio assim, aí vê a grana, dá uma animadinha, né? Já pensou, opa, tarde no parque aqui de boa, posso ganhar uns trocados. Então vamos lá, escolher uma rapaziada aqui disposta a correr nessa sexta-feira. Vamos ver se alguém consegue pegar, ó, pra deixar o negócio mais legal, vamos fazer, tem que ter uma distância mínima que eu preciso arremessar pra vocês também nos posicionarem lá longe, aí eu pegar e jogar o negócio aqui, assim. Ué, ganhei. Então a gente coloca uma linha mínima, sei lá. E a ideia é vocês ficarem, né, distantes um do outro, pra ter mais chance de alguém pegar, né, não ficar, tipo, junto. Ah, a molecada tá se posicionando ali. Isso é engraçado isso, no mínimo interessante. Peguei logo os skatistas, os caras devem correr, né? Pode ir? Perdeu um a menos, ainda bem que eu trouxe vários. Nossa, lá não dá não. Muito onde fino. Que tá? Lá em cima. É, não, mas só, não, provavelmente algum dia vai cair, né, meu? Vai. Quem achar vai ficar feliz. É mesmo, sorte de quem um frisbeezinho. Um
vai subir uns molequinhos aí tentando catar. Eu não duvido não. Viemos pra esse lugar mais aberto aqui, que o primeiro já ficou na árvore. Eu só não contei pra eles que é o frisbee que vai mais longe do mundo, né? Essa eu vou jogar mais de boa. Primeiro eu dei uma arrastada só pra bater uma graça. Eu vou jogar mais de boa. Caiu, hein? Quase, quase que alguém pegou ele. Caralho. Pegou? Achei que ele ia pegar, passou. Pegou aquele corrente de vento e deu uma subida assim do nada. Já foram três, hein? Os caras foram mais longe. Eu poderia jogar fraquinho aqui na frente, mas só pra ter uma graça, eu vou jogar forte. Quero ver passar por cima dele. Yes! Mais 50 pontos safe. Já foram 4 arremessos, né? Depois, se ninguém pegar, eu vou pegar 100 conto e dar pros caras pela participação. Mas o foco aqui é ninguém conseguir ganhar nada. Ó, vou jogar abaixo esse, hein? Nossa! Round 2, fight! Ó, já foram 5 arremessos. Vai! Quase que ele pegou, mano. Escapou. Acho que ele chegou a bater assim e quase pegou. Tá indo tudo muito pra esquerda, eu vou jogar um pouco pra esses dois da direita aqui agora. Aí. Ó, eu não tô arrastando, eu tô jogando de boa. Tô jogando ele bem flat assim, retinho. Tá um ventão hoje também. Nossa, olha como ele sobe, mano. Os caras estavam tudo indo na direção do frisbee. Do nada o negócio foi assim, passa por cima de todo mundo. Os caras estão desacreditados. Foi engraçado a conversa deles. Eu queria que tivesse um microfone lá pra ver o que eles estão arquitetando pra conseguir pegar. Ó, eles estão muito pra trás. Eu vou jogar uma bem baixinha agora. Vai pegar, vai pegar. Nossa, passou reto. Passou muito rápido por ele. Tô começando a perceber que mesmo quando você joga perto da pessoa, é tão rápido. Mesmo assim é difícil de pegar. Parece que é fácil, mano. Parece que é fácil, mas não é. Não, mas tem uma coisa que eu não falei pra vocês. Esse é o frisbee que tá no piso. Você não tá mais longe. Ah, meu Deus. Acabei de contar pra eles que é o frisbee do Guinness. Ó, vou jogar abaixo. Mais uma, mais uma. Nossa, esse subiu. Pra eu não ser um cuzão aí pela participação, vamos mudar as regras. Eu vou jogar até alguém pegar. Quem pegar ganha 100zão. Alguém vai ganhar alguma coisa aí. Fechou? Eu fecho. Demorou, mano. Então é isso. Pô, mano, mas parece que até alguém pegar. Parece que o bagulho tá vindo muito devagar. Na hora que chega uns 2 metros. Eu jurei que ia vir em mim, mano. O bagulho subiu. Dá pra ver de lá, parece que ele pega uma corrente de ar, ele sobe assim, do nada, né? Dá uma acelerada. Mas é isso. Beleza, valeu, valeu. Aí fica meio junto aí que eu vou jogar na direção de vocês agora. Alguém tem que pegar, mano. Agora os caras vão dar raça da vida pra pegar esse frisbee. Eles já estão negociando. Ô, 25 pra cada, mano. Ó, vou jogar aqui retinho, hein? Ou tentar, pelo menos. Errou! Quase! Quase que um pegou ali, hein? Vai pegar, vai pegar. Ai, os moleques estão correndo, hein? Ó, essa eu joguei de boa. Pegou! Alguém ganhou. Eu falei que alguém tinha que ganhar. Ó, comprometido, 100zão pela participação dos moleques. Só pros outros que ficaram lá também, não quiseram participar achando que não ia ganhar nada. Depois de assistir esse vídeo, ó, sofrer. Aleluia, hein? Demorou, mas pegamos. Ó. Obrigado. Comprometido aí. E aí, o que vocês vão fazer com a grana? Vai rachar com seus parceiros, vocês? Vai p*** nenhuma. Aí, ó, querem de presente pra vocês, mano? Eu aceito. Valeu. Um pra cada um aí, ó. Valeu, obrigado. Valeu, mano. Obrigado. Oi, se nós pegar o da árvore, a gente ganha 50 contos? Não, mas você ganha pra você o frisbee. Now the world don't move to the beat of just one drum.
você quiser, você pode vender, vale 50 conto no Mercado Livre isso aí. Pode ser que depois do vídeo valorize ainda, hein? Mas é isso, valeu aí pela participação, mano. É nóis, valeu. Prazer aí. Fechou, mano. Bom final de semana aí pra vocês, valeu. Bom, é isso, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. E é isso, tamo junto, até a próxima, valeu, fui!